imperdíveis. E junto com Bota Fora, as lojas completa. Dão início ao festival da Tema Box com shows online. Sua Tema Box e com show grade. Agora em condições imperdíveis. E as coisas são R$ 500. Tem um show para todos. Dá pausa um pouquinho. Já deu já. Certo? Pronto, tiro dele. Tá gravando? Exactly, I exactly, you know.